Um técnico de vôlei foi preso em flagrante enquanto dormia com dois jogadores menores de idade em Manaus. Ele é suspeito de abusar sexualmente de pelo menos 12 adolescentes com a promessa de ajudá-los na carreira. O técnico da seleção amazonense sub-16 de vôlei, Valéderson Brandão Barbosa, de 40 anos, foi preso na manhã desta terça-feira na casa dele, em Manaus. A polícia encontrou dois adolescentes de 15 anos dormindo na mesma cama em que ele estava. Outros seis menores de idade moravam na mesma residência. As investigações começaram há 3 meses, a partir de vídeos postados na internet. Até agora, 12 vítimas foram identificadas. São meninos entre 15 e 17 anos que afirmaram à polícia que o técnico prometia ajudá-los a se tornarem atletas profissionais em troca de sexo. Ainda de acordo com os investigadores, era o próprio suspeito quem filmava os atos sexuais com os menores. Ele acaba ali aliciando adolescentes que têm o sonho de ser jogador de vôlei. Com promessas de ascensão no esporte, seja como integrante da seleção amazonense, seja como promessa de enviar esses garotos para fora do Brasil. Essa mãe, que não quis se identificar, conta que o filho chegou a viajar com o treinador. Eu não sei se ele foi tocado, porque ele sempre dormia lá, né? Entendeu? Então isso é muito revoltante. Eu só dormi para saber como é que eu tô aqui. A justiça decretou a prisão temporária de Valéderson por 30 dias. Ele deve responder por favorecimento à prostituição e exploração sexual de menores. A investigação deve continuar para identificar outras possíveis vítimas. A Federação Amazonense de Voleibol disse que o técnico foi suspenso por tempo indeterminado. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.